Manutenção da Honda Tornado. Faça você mesmo. Agora a gente vai fazer a limpeza do filtro de gasolina. Muita gente não sabe, mas as motos carburadas que ainda usam a torneirinha, essa torneirinha aqui, elas têm um filtro de gasolina dentro dessa torneirinha aqui. Aqui dentro tem um filtro de gasolina. Tem que desatarrachar aqui essa tampa aqui, tirar o filtro e fazer uma limpeza de tempos em tempos. E a gente vai fazer isso agora. A primeira coisa a fazer, a torneira ela tem três posições: on, off e reserva. A gente vai ter que colocar ela na posição off, que é desligado, para quando a gente soltar aqui, ela não vazar a gasolina toda do tanque. Entendeu? Posição off, primeira coisa. Agora com a chave 10. Aqui eu vou usar uma chave de boca, porque a rosca, o sextavado aqui é muito estreito. Se eu usar outro tipo de chave, pode não conseguir soltar. Com a chave de boca número 10, a gente desatarracha aqui, ó. Já soltei. Use um paninho, porque sempre vaza um pouco de gasolina. É normal, não tem jeito. Aqui, ó. Tem gasolina dentro. E aqui dentro a gente tem um filtro. Esse é o filtro de gasolina das motos Honda. Vejam aqui, ó. Aqui você pode fazer uma limpezinha com querosene ou até com gasolina mesmo. Descarbonizante é uma telinha. Você tem que limpar. Tem um O-ring. Você vai usar depois para montar. Eu vou limpar agora. E daqui a pouco eu volto pra gente montar outra vez. Tá vendo aqui, galera, ó? Essa é a tela. Vou limpar ela com Caro 80, descarbonizante, pra montar no lugar de novo. Entendeu? E aqui a gente tem o copinho que faz a reserva. Também tá sujo. E a gente vai limpar os dois agora, para mostrar para vocês o resultado depois. Também vou limpar com Caro 80 isso aqui. Vejam a diferença agora, galera. Ó, a tela limpinha, bonitinha. Olha o corpo do filtro como é que tá, ó. Lembram que estavam tudo sujo? Agora é só montar de novo no lugar. Vamos fazer isso agora. Bom, gente, tá aqui a telinha, a gente vai montar lá. Reparem que ela tem um furinho, tá vendo? E ela tem esse perfil com esse desenho aqui, que ela não é 100% redonda. Isso aqui tem um porquê, porque na hora de montar ela tem um encaixe, ela vai ser encaixada nessa posição, com o pininho virado para baixo. E esse buraquinho redondo tem um lugar na torneirinha lá que encaixa, não tem como colocar de outro jeito, senão você não vai conseguir fechar o conjunto. Vamos montar agora lá. Vamos encaixar aqui na posição que ela tem que ser. Ó, lembre-se, ó, pininho virado para baixo. Só encaixa de um jeito. Tem o O-ring e o copinho. Você coloca o O-ring no copinho, encaixa com cuidado para ele não sair do lugar, rosqueia na mão até encostar e dê um aperto com a chave. Não precisa apertar muito, só até você sentir que o O-ring vedou. Abra a torneira da gasolina para a posição on novamente e verifique se não tenha nenhum tipo de vazamento. Funcione o motor da moto, verifique de novo se não tem vazamento.
E tá pronto a limpeza do filtro de gasolina da Tornado. Esse foi mais um vídeo de manutenção da Honda Tornado. Eu vou deixar na descrição do vídeo os links dos outros serviços executados nessa moto. Se você gostou, não esqueçam de dar o joinha aqui embaixo, favoritar e comentar qualquer dúvida que você tenha sobre os serviços. Um abraço e até o próximo vídeo.